Aconteceu no último sábado o Encontro da Mulher Chopinzinhense, onde reuniu mais de 1.100 mulheres no Centro Comunitário São Francisco de Assis, em Chopinzinho. A tarde aconteceu em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, as quais receberam prêmios e puderam assistir ao espetáculo do renomado grupo circense Espaço Sou Arte. A secretária municipal de Assistência Social, Gislaine Galeazzi, falou sobre o evento. A administração municipal buscou a realização de um evento que superasse as expectativas dos eventos anteriores. E, de fato, superou as expectativas. Passamos de 1.150 mulheres. Então, de fato, superou as nossas expectativas. Este evento foi organizado pela administração com todo carinho, todo amor, toda responsabilidade para essas mulheres de Chopinzinho, que são mulheres fortes, mulheres guerreiras, mulheres lutadoras, mulheres que representam Chopinzinho. Então, nessa tarde, a gente teve a apresentação do espetáculo de arte circense com o renomado grupo Espaço Sou Arte, que trouxeram a temática Mulheres e Suas Histórias. É uma apresentação linda, maravilhosa, com figurinos incríveis. As mulheres adoraram, se divertiram desde o início, desde a recepção, da entrada do evento. O Espaço Sou Arte estava recebendo essas mulheres, então elas se sentiram realizadas em ter esse espetáculo, em assistir e presenciar esse espetáculo. O prefeito Álvaro Escolaro, acompanhado de sua esposa Fabiola Escolaro, que foi a organizadora principal, comentaram sobre a participação da mulher chopinzinguense e a importância de realizar esse tipo de evento. Nós precisamos valorizar e reconhecer a importância que a mulher chopinzinguense tem na sociedade, na família, nas empresas, nas organizações. Por isso, nós precisamos valorizar a força da mulher chopinzinguense. E todas as mulheres merecem ter esse reconhecimento. Nós preparamos um evento maravilhoso, diferenciado, com muitas atrações artísticas, culturais, brindes. E com isso nós queremos elevar a autoestima da mulher, nós queremos proporcionar momentos de prazer, de alegria, de descontração, mas sempre com foco na importância que a mulher tem e o que representa comemorar o Dia Internacional da Mulher. É um dia em que se comemora todas as conquistas que as mulheres tiveram ao longo da história. E Chopinzinho está parabenizando todas as mulheres pelo belíssimo trabalho que elas fazem e agradecendo pelo que elas contribuem para o nosso município. É muito gratificante ter a presença de mais de 1.000 mulheres aqui e estar à frente desse evento e que está acontecendo de forma satisfatória. Sempre quando nós organizamos um evento, nós temos uma expectativa que a população compareça, que a população prestigie. E para nós ver o público em casa cheia, mais de 1.150 mulheres participando, para nós é muito gratificante, porque significa que elas atenderam o nosso convite, atenderam o nosso chamado, e tenho certeza que sairão todas daqui muito felizes e satisfeitas pelo evento que nós proporcionamos. Muita alegria, felicidade, porque a gente sabe que a mulher acaba não tirando o tempo para ela e aqui elas estão se entregando para um dia muito gostoso e que vai marcar a vida delas.